O corpo de Zeli José Gonçalves, de 64 anos, foi velado nesta funerária, na região central de Trindade. O enterro aconteceu na tarde desta quinta-feira, no cemitério municipal. Emocionado, o neto da idosa lembra de quando recebia a visita da avó. Eu chego e me arrepio aqui. É, toda vez que ela chegava lá, ela falava que chegava perguntando, cadê meu netinho, cadê meu netinho? Aí ela entrava no meu quarto, falava que eu tava lindo e vinha beijar eu e me abraçar na minha testa. É, eu fico emocionado, de verdade. Zeli foi atropelada na tarde da última quarta-feira. Segundo a família, Dona Zeli costumava fazer esse trajeto aqui todos os dias. Ela saía dessa rua, depois atravessava a rodovia e ia para casa de uma amiga que fica do outro lado. A batida aconteceu nesse ponto aqui da rodovia, no perímetro urbano da cidade de Trindade. Por causa do impacto, o corpo dela foi arremessado e depois deslizou no asfalto por cerca de 75 metros. O corpo de bombeiros foi chamado, mas assim que chegaram aqui no local, ela já estava sem vida. Os carros passam aqui em alta velocidade e não respeitam o limite de velocidade da pista, que nesse trecho é de 40 km por hora. Câmeras de segurança registraram o momento da batida. A cena é forte, por isso a imagem foi congelada. Segundo a família, ela teve fraturas nas duas pernas, na coluna e no pescoço. Com o impacto, o para-brisas do carro ficou quebrado. A Polícia Rodoviária Estadual disse que o motorista, que é advogado, fez o teste do bafômetro e que o resultado deu negativo. Uma perícia vai dizer se ele estava acima da velocidade permitida. Para atravessar aqui, é preciso muito cuidado. Aqui já devia ter uma passarela aqui, moço. É tanta gente que passa para o outro lado aí, ó. Não tem. Não tem faixa, não tem nada. Que passa acima de 80 e talvez até acima de 100. Ainda mais carreta. A passarela aqui seria ideal. Mas até porque está fazendo o viaduto agora, né? Vai dar uma diminuída bastante na velocidade aqui. Tinha que ter mais sinalização, isso sim. O motorista foi ouvido e liberado pelo delegado plantonista da Central de Flagrantes de Trindade.